Chegamos! Boa tarde, meus queridos telespectadores, seres espaciais em geral. Hoje... Fala, galera. Eita, desculpa. Hoje não. Hoje a gente veio preparado aqui para falar um pouquinho da parte espacial da Marvel, mas daqui a pouquinho. Larissa Ribeiro, boa tarde. Boa tarde. Eu acho tão estranho quando você abre, porque eu não sei o que falar. Eu fico meio desgame, né? Mas tudo bem. Hoje a gente tem uma galera do Bora Assistir que vai falar sobre GeekCon, mas daqui a pouco. Mas agora a gente vai falar sobre o trailer desse... Por favor, ser. Posso gritar, diretor? Obrigado. Ok, palavrão não pode... Não, ok, tá, a gente sabe, bicho. Ok, ó. Se você tem que explicar... Saiu o trailer, ok? Saiu o trailer, finalmente o trailer teaser, né? Até curtinho, mas bem bacana, de Capitã Marvel. Né? Então a gente vai colocar pra vocês aqui em primeira mão, mas vai falar sobre o trailer, Larissa, também, né? Vai, então vamos primeiro, certeza. Vamos primeiro soltar o trailer sem mais delongas, o trailer na tela, Capitã Marvel. Language. I know a renegade soldier when I see one. Never occurred to me that one might come from above. Space invasion, big car chase. Truth be told, I was ready to hang it up till I met you today. So, you're not from around here. It's hard to explain. I keep having these memories. I see flashes. I think I had a life here. But I can't tell if it's real. No idea what threats are out there. We can't do this alone. We need you. I'm not what you think I am. Meu Deus do céu. Poderosíssima. Meu Deus do céu. Você viu? Velho, ó. Não vai. Começa. Ó, eu vou começar com o seguinte. Vai. Eu achei o teaser fraco. Discordo totalmente. Corta pra mim. Não. Totalmente discordo. Incrível teaser. Beleza, a gente pode... Não, tá incrível. Tá mas fantástico. Tipo, não, a sua expectativa... Eu tô com eu tava com tanta expectativa pra ver. Não. E o que, tipo, o trailer fez... Então, tá legal, mas aí talvez foi a diferença. Eu me segurei de propósito, me segurei na expectativa também, porque eu fiquei com medo de fazer isso, criar uma expectativa gigante e me decepcionar. Então, talvez por não ter criado tanta expectativa, quando eu vi esse teaser, tem até uma reação lá no nosso canal no YouTube, coloca o canal da gente aqui na tela, tem uma reação que a gente fez lá, eu fiz essa reação e eu me empolguei, parecia menino pequeno, porque, pô, a Capitã Marvel, eu deixei claro isso na reação lá no nosso canal do YouTube, que é a minha personagem, uma das preferidas. Eu lia muitos quadrinhos da Capitã Marvel, quando era Miss Marvel ainda, depois Capitã Marvel, foi a Binária. Então ela foi várias, ela mudou o nome várias vezes ao longo dos arcos. É o filme que a galera tá esperando. Exato. Então quando eu vi o teaser, putz. E a Brie Larson, pela primeira vez a gente vê ela falando, né? Ela tá diferente, né, do que a gente esperava, que você esperava, você ficou preocupada com a Brie Larson no papel. Você lembra que você falou pra mim isso? Sim. Você falou, eu espero que não seja a síndrome da Gal Gadot, pelo amor de Deus, a Larissa tava falando e tal. Mas nós temos o Samuel Jackson aí, com os dois olhos ainda, o que é muito bacana, jovem, novinho, ó, esse Botox da Marvel aí, digital. Um cocotinha. Velho, o Botox da Marvel digital é fantástico, né? Desde o primeiro, desde o do Tony Stark jovem, agora, ó, tem várias cenas bacanas aí no filme. Aí saiu uma amiga dela, também vai explicar os flashes do passado dela. Acredito que esse filme, ele não vai começar... Esse filme não vai começar como uma história de origem, tá? Eu acho que esse filme já vai começar ela no fight, no pau mesmo, já poderosa. E ele vai mostrando flashes de como... De como foi que aconteceu até ela chegar a ser a Capitã Marvel. Ó, uma achei massa isso. Uma coisa em relação ao filme que eu achei iradíssimo, que...
Mais uma vez, a Marvel toca os nossos corações aqui. Esse filme, o primeiro filme só de uma heroína da Marvel, vai ser estreado dia 8 de março, Dia Internacional da Mulher. Eu achei fantástico também. Uma puta sacada, iradíssimo. Pode sim. Não, pode não, agora fui. Mas eu concordo, Larissa. Desculpa, Patrícia, foi mal. Ó, mas corta pra gente. Eu concordo com você. Eu acho que foi... Nisso já bateram Mulher Maravilha, sabe? No marketing. Eu acho que a Marvel, ela sabe vender bem um produto. É isso que você sabe. Tá falando. Sabe. Velho, dia 8 de março, Dia Internacional da Mulher, eles vão lançar o primeiro filme solo de uma heroína solo deles, sabe? E é a heroína, porque o Kevin Feige, ele já deixou claro que ela... A Carol Danvers, a Capitã Marvel, é a personagem mais forte do universo cinematográfico da Marvel. Segura, Thanos. Ô, Thanos, meu amigo, olha, você pode se mudar pra qualquer outro planeta, acho melhor você correr, porque mesmo com a manopla, eu acho que ela vai chegar em Guerra Infinita, Vingadores 4, pra desequilibrar. Eu acho que ela consegue segurar a manopla. Não, ela, velho. Ô, Braninho. Ele deixou claro que ela consegue mover planetas. Oh. A mulher consegue mover planetas. Não, calma, volta essa cena aí. Volta aí. Antes que você pergunte, gente, a Capitã Marvel batendo uma velhinha. Volta ali, Damara, aquela cena. Pode voltar aí. Ela estamos, falou que a progressiva estamos dela ao, estava estamos legal. Ao vivo. Não, não é isso. A velhinha reclamou da progressiva. É porque botaram... Ó, pausa nessa velhinha aí. Esse soco que ela deu nessa velhinha, provavelmente, gente, é porque a velhinha deve ser um Skrull. Tá? Ela deve ser um Skrull. Skrull é uma raça alienígena dos quadrinhos da Marvel, bem conhecida, tá? Eles invadiram a Terra aqui, num arco chamado Invasão Secreta. Inclusive, nesse arco, os Skrulls, eles se transformam, eles têm o poder de ser um metamorfo, então eles conseguem se transformar na imagem que eles quiserem. Então eles se disfarçam aqui de uma velhinha, né, de uma criança, dependendo da sua massa corpórea. Então um Skrull pode se transformar no Capitão América, você não sabe. Você acha que é o Capitão verdadeiro, na verdade é um Skrull disfarçado. Então esse filme, ele pega direto o gancho de Invasão Secreta, com certeza os Skrulls vão estar nessa guerra aí com os Kree. Pra quem não sabe, os Kree, coloca um trecho aí que ela tá andando com a Star Force. Tem um trecho aí que ela tá andando com o pessoal... Aí o Agente Coulson jovem, você viu ali o Agente Coulson jovem? Tem... Pronto, coloca na tela pra galera. Eu acho bacana esse frame aí, coloca na tela, Adama. Isso, esse frame aí que passou, que a Adama passou, mas volta lá daqui a pouquinho. Pronto, aquele frame que vocês viram é o seguinte, ele mostra... que a Capitã Marvel, ela já é um soldado Kree. Pronto, tá aí. Isso aí é um visual dos quadrinhos que eu acho muito irado. Eu pirei na hora da reação nessa parte do trailer, porque, velho, é um moicano, velho. Olha o moicano dela, pô. Entendeu? Então ela tá com a máscara aqui nos quadrinhos, ela também usa esse uniforme. E pelo que a gente tá vendo, ela começa com o uniforme clássico, que é o verde, dos soldados Kree. Depois ela passa lá pro final do filme, quando ela sai do exército Kree, aí ela passa a defender a Terra, que é o lugar dela. Tá, mas tá. Então eu achei bacana. Uma perguntinha. O que que a Marvel, a Capitã Marvel, vai interferir na fase 4 da Marvel? Vixe. Tanta Marvel, velho, aí no meio. Olha, eu acho que a Capitã Marvel, Larissa, boa pergunta. Eu acho que a Capitã Marvel, ela vem pra ela mudar totalmente o espectro da Marvel. Vai dar uma reviravolta. A Marvel aí tá só no planeta Terra, os Guardiões apresentaram o espaço pra gente, beleza, apresentaram muito bem, por sinal. Mas agora ela vai expandir isso. Então, depois da Capitã Marvel, com certeza vem o filme do Nova. Eu tô esperando um filme do Nova, da Tropa Nova, até porque o Thanos já deu um fim lá no planeta dos caras, então provavelmente algum soldado Nova sobrou e tem que ter um filme do Nova. Então são só heróis espaciais. A Marvel agora vem com a era do espaço. Acho que a nova fase é espaço. Esquece um pouco da Terra, resolve a parada com o Thanos e vamos pro espaço, outros planetas, entendeu? Certo. Outra perguntinha, Thales. Olha, lá vem ela. Vai, vai. Esse filme passa em que ano? Qual a cronologia dele nos filmes da Marvel? Então, esse filme, pra quem não sabe, ele começa na década de 90. Eu acredito que o filme deva se passar em 94. Eu explico por quê. No começo do filme, se o diretor puder colocar aqui enquanto eu falo, ela cai, mostra ela caindo na Terra, certo? De uma das naves, ela ejeta de uma das naves, Kree, e ela tá caindo... E ela cai em cima de uma locadora de vídeo. Irado, não. De uma Blockbuster, que é uma locadora conhecida nos Estados Unidos, fez muito sucesso na década de 90. A Blockbuster é uma locadora de fita VHS. O Márcio é dessa época, né, Márcio? Eu sou dessa época. Então, ela cai ó, na fita VHS. Então, pronto, Blockbuster Video, a logomarca é a mesma. A fachada dessa Blockbuster Video é a mesma que já existiu também. Então, a Marvel foi cuidadosa em fazer isso. Blockbuster Video. Porque eu acho que deve ser em 94. Eu fiz uma pesquisa... Para o meu querido aqui, diretor, eu esqueci de pedir o diretor, mas eu vou falar. Deixa na tela aqui a Blockbuster enquanto eu falo isso rapidão. 94 foi o ano que a Blockbuster Video, 95 na verdade, ela tirou esse vídeo aqui da logomarca.
De 90, final de 94 para frente, ela usava só o nome Blockbuster. Então, de 94 para trás, ela usava Blockbuster Video. Então, o filme deve se passar entre 90 e 94. Isso aí é fato. Então, assim, como a Marvel é tão cuidadosa, com certeza Sim. Esse filme deve passar no começo mesmo dos anos 90. A roupa do povo, né? O povo usando camisa por dentro ainda. Isso aí, como era antigamente. Eu gosto do estilo dos anos 90. Exato. Eu achei bacana. E a trilha sonora, você gostou do teaser? Curti. Tem gente reclamando, dizendo que não tem uma pegada mais pop. Não, pelo amor de Deus. Até porque a Marvel não é obrigada a nada. Mas... Exato. Não é só isso, a galera ficou mal acostumada a... Tipo, por exemplo, é espacial, tem a ver com Guardiões da Galáxia, então tem que ter uma trilhazinha pop. Não, são duas coisas completamente diferentes. Velho, o Capitão Marvel vem pra chutar... Ela vem pra chutar a bunda do Thanos. Tipo, a Capitã Marvel, ela é... Então pronto. Mais séria. Exato. Então ela não vai ter aquela pegada do Guardiões da Galáxia. Exato, então isso. Pode ser que tenha um alívio cômico, até porque é Marvel sendo Marvel, mas... Ela sendo engraçada, eu acho que não vão partir pra esse lado, não. Concordo totalmente. Thales, expectativa do filme? 100%. Olha, na verdade, eu tava, como eu te falei, expectativa pro trailer eu segurei pra poder, na reação, dar o boom que vocês viram lá. Fiquei louco na reação. Também tá 101% agora, velho. Eu pirei com esse trailer. Assim, muita gente reclamou, que eu vi nos comentários, que não tinha nada mostrando sobre Guerra Infinita. Eu acho que provavelmente vai ser no pós-crédito. Mostrou uma coisinha ali que eu não queria falar, mas passou rapidinho pra vocês. O teaser é muito rápido, isso é bom. Mas no frame a frame tem hora ali que você vê o pager. Mas é das antigas. É, exato. Mas aquele pager já remete... Tem uma cena aí que o pager, você vê a primeira vez que ela usa o poder dela. E o Samuel Jackson, o personagem dele, Nick Fury, ele pega o pager, que eu acho que já é o primeiro contato dela, que ele vai guardar dela na época. É o pai, você tem um pager? Então toma aí um pager, pra quando você precisar falar comigo. Então eu acho que esse pager já é aquele. Entendeu? Já aquele que aparece mais pra frente. Eu acho que é isso. Que uma das preocupações, assim que lançaram as imagens do filme, era o uniforme dela, que a gente achou estranho verde. Verde. E agora, no trailer, no teaser, a gente consegue diferenciar. Por favor, pega... direção, coloca no final isso, deixa aí. Porque deixa ela pega o uniforme azul com vermelho e amarelo, que é o uniforme original dela. Que nos quadrinhos o verde é o clássico, né? Guerra Infinita mostra um dos seguidores de Thanos com a faixinha dela aqui, como se tivesse já lutado com ela, mas isso é tudo especulação. Tem um general de Thanos, é verdade, que tá com um pedaço, o que parecia ser um pedaço do uniforme dela, mas isso é especulação. Pronto. Esse cara aí, o Jude Law, estão achando que ele pode ser o Capitão Marvel, mas não tá nada confirmado. Tá nada confirmado, sabe? Especulações. São especulações. Eu acredito que ele deva ser o Capitão Marvel mesmo e o mentor dela. Sim. Eu acho que é importante ela ter um mentor. Ela não vai já ser a dona de tudo e tal, e aquela personagem... Ah, não, eu acho que vai ter um cara pra ser o mentor dela aí. Rapidinho, antes da gente ir pro comercial, eu tenho um recado rapidinho pra dar. Ajudante Manu Freitas. Manu Freitas. Manu Leopoldino. Vai me dar aqui. Pega aí. Se home. Protesto. Vai abrir, próxima semana, na verdade já abriu, mas lançamento do Home VR. A gente recebeu isso, né? Pois é. Eles mandaram pra todos, virtual. Eles mandaram pra vários canais. Pra vários canais. Mandaram pra gente também, a Larissa recebeu esse... E falaram aqui que a gente é convidado. Olha só. Cadê o foco? Não tá cortado sem foco. Enfim, é isso aí. Aí, lembrando que essa inauguração vai ser dia 26 de setembro. Então, se você estiver aqui em Maceió, na Amélia Rosa... Gosta de Rosa, games. Não, a Avenida Jatiúca. Se você gosta de games, né? Se você gosta de games, realidade virtual, vai ser muito iradíssimo. E o Canal Bem estará lá mais uma vez. Com certeza. Com certeza. Mas, ó, Capitão Marvel tá vindo aí. Quebrou o viado. Capitão Marvel tá vindo aí, junto com a Capitã Marvel no filme. Eu espero que ele esteja, tô torcendo pra que ele esteja no filme. Mas, acima de tudo, a gente espera que seja um bom filme, né, Larissa? Pois é. E que ele venha aí pra alavancar mais ainda a Marvel, e a DC vai ter que comer muito arroz e feijão, bicho. Foi mal. Vamos pro intervalo. Vamos começar a falar da DC aqui, vai dar problema. Não. Vamos pro intervalo e a gente volta já. Sai daí.